Marquinhos, Marquinhos WF, o brabo de BH. Mas esse é o Marquinhos WF, sucesso com a mulherada. É o Nia que chega em brasa e dá choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra casa, só não me arrumar problema. De Patinga, Minas Gerais, para todo o Brasil e o mundo, DJ Edilson Arruda. Exclusiva. DJ Edilson Arruda. Another hitting slowly, child is slowly taken. And the violence caused such silence. Who are we mistaken? But you see, it's not me, it's not my family. Silence, we must be mistaken.